Olá, muito bom dia. Eu sou o professor Vinícius e esse é o Vídeo Lab. Sejam bem-vindos de volta ao Vídeo Lab. Nas primeiras aulas, nós trabalhamos vários exercícios centralizados para a região do abdômen, costas, glúteos e um pouco de ombro também. Mas você já imaginou fazer um trabalho de corpo completo em 45 minutos de aula? Nessa terceira aula, nós vamos então fazer um trabalho de corpo completo através do Pilates. Bora! Hoje nós vamos começar então a posição em pé. Vamos relembrar alguns princípios do Pilates. Primeiro princípio que eu quero que você lembre é a sua concentração. A importância de você permanecer concentrado durante um movimento. Não deixe que nada do espaço ao seu redor te atrapalhe, beleza? Segunda coisa que eu preciso que você lembre, fluidez do exercício. O exercício precisa de um começo, meio e fim, e começo novamente, onde todas as partes vão se conectar entre elas. Evite as pausas. Terceira coisa que eu preciso que você lembre, da sua respiração. Inspire pelo nariz, deixe as costelas afastar um pouquinho, solte o ar pela boca, contraindo a parede do seu abdômen. Novamente, inspire, solte o ar. E só mais um elemento que eu preciso que você lembre hoje é a precisão. Aonde estou e para onde vou. Se o braço é meio caminho, se o braço é para baixo, se o braço é para cima, é importante que você seja preciso nos seus movimentos. Esses são alguns dos princípios do Pilates, nós vamos abordando outros durante o conteúdo da playlist de Pilates. Ok? Na posição em pé, a gente vai começar então com alguns exercícios de mobilidade para a gente aquecer todo o nosso corpo. Afaste as pernas. Pernas afastadas, quadril bem encaixado, joelhos apontando levemente para fora, assim como os calcanhares e os dedos. Braços afastados de um lado, inspira, descenda de um lado, solta do outro lado. Mantenha os seus calcanhares presos ao chão. Agora que você já sentiu a articulação de quadril e joelho dando uma pequena aquecida, vamos continuar estimulando as pernas e acrescentar os braços. Inspira, solte o ar. Volte inspirando, solte o ar. Eu queria que você combinasse apenas os agachamentos com o movimento de braço. Eu não pedi para que o movimento acontecesse em determinado momento. Então não tem problema se você fez de forma meio descoordenada, beleza?
Agora que os nossos ombros estão mais aquecidos, nós vamos começar então a liberar o nosso tronco com movimentos laterais. Afaste novamente as suas pernas, com os calcanhares para dentro e os dedos para fora. Braço na lateral. Inspira, solte o ar flexionando o tronco para frente e para baixo, levando o braço oposto à perna. Volte inspirando, solte o ar levando o tronco para frente e para baixo, com o braço oposto à perna. Se você sentir que o seu alongamento está muito reduzido, você pode deixar os seus joelhos relaxados, ok? Levemente flexionados. Vamos lá? Observe novamente. Inspira, solte o ar descendo na base e retorna. Se você tiver muita dificuldade em realizar essa movimentação, você pode colocar as mãos por trás da cabeça e realizar os agachamentos. Se mesmo assim você sentir muita dor no joelho, uma opção de treino é você apoiar as mãos sobre a perna, puxar o seu abdômen para dentro e manter-se nessa posição de 30 a 60 segundos. Cronometre no seu relógio. Combinado? Vamos aos agachamentos. Se posicione. Look at those palm trees dance!
ano. Como que você sentiu as suas pernas? Percebeu a musculatura de quadríceps queimando bastante? No exercício de afundo, não só o quadríceps trabalha, mas glúteo e posterior de coxa também é bem ativado. Se você fizer uma meia ponta bem alta, a sua panturrilha também participa ativamente do exercício. O segredo é descer com resistência, como se você não quisesse descer, e subir com resistência, como se você não quisesse subir. Quando você cria resistência ao movimento, você aumenta drasticamente o esforço que você faz. Quanto maior o esforço, maior o desprendimento energético. Quanto mais energia a gente dedica no exercício, mais o nosso metabolismo acelera, a gente emagrece, e mais a nossa musculatura é fortalecida, da zona mais superficial à zona mais profunda. De quebra, você melhora a sua força, a sua resistência, a sua execução, a sua mobilidade, a sua coordenação motora, enfim. Os benefícios beiram a uma infinita, se a gente for pensar nisso. Então, se exercite bem, com consciência. E se surgir alguma dúvida, volte o vídeo um pouquinho e reveja a explicação. Se mesmo assim você acha que eu deixei a desejar alguma coisa, comente aqui embaixo na caixinha de comentários. Os seus comentários ajudam a gente a crescer, a responder melhor as dúvidas, a trazer conteúdo de maior qualidade. Acredito que você já respirou um pouquinho. Não acabou. Vamos continuar? Com os pés paralelos, nós vamos fazer um exercício combinado. Preste bem atenção. Inspiro agachando. Solte o ar na posição de mesa. Inspire agachando. Subiu. Eu vou combinar um agachamento com uma modificação, com uma transição para a mesa. Volto para o meu agachamento e levanto. Braços firmes, umbigo para dentro, pernas firmes com os pés bem apoiados. Look, kid, bad things happen and you can't do anything about it, right? Conseguiu perceber a diferença? Na hora de agachar, usamos o quadríceps. Na hora da mesa, utilizamos os posteriores, o bumbum, lombares, paravertebral, posteriores de ombro. Olha quanta coisa que participa do exercício. Eu já estou morrendo de calor. Eu imagino que você em casa também. Não desiste, toma seu golinho de água, continua aqui comigo. Sim, agora nós vamos combinar um exercício de equilíbrio com um exercício de abdução. Vamos trabalhar bem as laterais da nossa perna.
Porém, a perna base tem que trabalhar em dobro. Se liga. Braços ao lado, na posição de estrela, as palmas das mãos podem ficar voltadas para o chão ou para o teto. Particularmente, eu prefiro para cima. Eu sinto os meus ombros mais bem encaixados nas minhas escápulas. Inspire, pé firme no chão. Solte o ar na posição da estrela. Achou a sua base? Sustenta, perna lateral. 3, 2, 1. Volte na base. Inspira, solta o ar, mantém respiração constante. 3, 2, 1. Volte devagar. Perfeito? Eu fiz 3 movimentos de cada lado só para demonstrar. Nós vamos fazer 10 movimentos. Prepara? Por isso que eu evito falar muito nomenclatura. Eu não quero que você se confunda em relação ao nome, e sim que você entenda como realizar o exercício corretamente. Para esse próximo exercício, nós temos uma única restrição. Se você sente dores no seu joelho, eu prefiro e peço a gentileza de você fazer a posição de isometria. Lembra que eu expliquei no começo da aula? Você pode fazer a sua isometria em pé, com as mãos apoiadas sobre as coxas, ou você pode encostar em uma parede e fazer a posição de cadeirinha. Nós sabemos como está doendo. Escute o seu corpo. Isso é extremamente importante para o treino. Se doer o joelho, pare e faça a isometria. Caso contrário, continue aqui comigo. Na posição ajoelhada, é importante que você mantenha o seu glúteo bem contraído. O seu glúteo vai estabilizar todo o seu movimento. Os braços eles vão ficar para frente para fazer um contrapeso e os pés ficam relaxados atrás. Inspira, solte o ar inclinando para trás, trave o abdômen, bumbum, quadríceps, retorne pelo mesmo caminho. Esse exercício depende muito da força de resistência de cada um. Algumas pessoas conseguem descer bastante e retornar, e outras pessoas fazem um movimento super pequeno e não tem problema. Para que o movimento ganhe performance, para que o movimento fique melhor, é importante você treinar várias vezes. Claro que não na aula de hoje, não é para passar de 10 repetições, mas é importante você repetir esse treino como um todo, porque é assim que nós melhoramos a execução dos nossos exercícios. Melhoramos então as nossas capacidades físicas e aí nós vamos rumo à performance. Vamos para a execução?
você percebe o músculo esticando, alongando e fazendo força ao mesmo tempo. É uma sensação bem diferente comparado com outros exercícios. Se você teve essa sensação, estamos no caminho certo. Se você sentiu mais incômodo no seu joelho do que no seu quadríceps, vamos para a isometria. Se você ainda não conseguiu executar o exercício, comenta aqui embaixo na caixinha de comentários, porque assim eu consigo trazer mais material para vocês, ajudando a chegar nessa execução. É como se a gente olhasse para trás, enxergasse os degraus que vêm antes, voltasse lá para reviver a experiência da base e então construir um exercício incrivelmente eficiente e bem executado. Próximo exercício, posição do corredor ou semi-ajoelhado, braços para frente, inspira, solte o ar empurrando o quadril para frente, para baixo, os braços para cima e para trás. Preste atenção em alguns detalhes, meu calcanhar não deve sair do chão, meu glúteo precisa encaixar o máximo possível, alongando a perna da base. Contrai o bumbum para poupar a região lombar e empurre os braços para trás da sua cabeça. Retorna. E aí? Um pouquinho de mobilidade, um pouquinho de força, um pouquinho de alongamento, um pouquinho de pilates, um pouquinho de sorriso. Vem!
apoios. Inspire dentro da frente, solte o ar pela mão das costas. Na posição de prancha, um braço à frente do outro, os joelhos podem ficar apoiados no chão ou fora do chão. É importante que na posição de prancha você puxe o umbigo lá nas costas e deixe o seu glúteo bem contraído. Quando o abdômen está pressionado para dentro e o glúteo também, nós temos forças opostas indo de encontro ao centro do corpo. Isso ajuda muito a estabilizar. São 30 segundos de prancha. Encaixe os ombros nas costas, deixe o seu corpo todo alinhado e se desafie em manter a concentração e a força constante do fio de cabelo até o dedinho do seu pé. Topa o desafio? Nós vamos continuar fazendo força nos ombros e nos braços, abdômen e glúteo, mas eu vou adicionar um pouco de movimento. Na posição de prancha, pés afastados na largura do quadril, inspiro, solto o ar virando o tronco lateralmente e levando o braço ao teto. Opções.
Você pode fazer esse exercício com o joelho apoiado no chão. E ao virar de lado, a perna base permanece no chão, a perna de cima estendida, braço ao teto, quadril encaixado, abdômen contraído. Nós vamos fazer esse exercício alternando os lados. Uma hora eu vou virar para o lado direito, uma hora eu vou virar para o lado esquerdo. Se você sentir que os ombros estão muito sobrecarregados, pare um pouco, respire e retome o exercício. Lembre, você pode pausar a aula a qualquer momento para refazer os seus ajustes ou respirar um pouquinho. Cuidado apenas para não perder a fluência da aula. Se o nosso corpo começa a entrar em descanso, a gente perde completamente a nossa performance. Fique atento aos detalhes. Vamos lá? E aí, galerinha, o que vocês acharam da aula de hoje? Curtiram? Se vocês curtiram, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal, toca no sininho para você receber as notificações, compartilha com os amigos, porque se você gostou, pode ter certeza que muitas outras pessoas podem gostar do conteúdo deste canal e desta playlist chamada Bi Pilates. Aqui, Pilates, sem muito mimimi, um treino eficiente, com muita clareza e transparência e sempre aberto para vocês. Todas as dúvidas e sugestões e, por favor, também todos os elogios que vocês tiverem, joga aqui embaixo nos comentários que eu faço questão de ler, tanto eu quanto o professor Matheus, que cuida do canal junto comigo. Nós fazemos questão de ler os comentários e responder um por um. Nós estamos atentos a tudo que vocês pedem pra gente. Então participe do canal. Traga seus amigos e a sua família para fazer aula juntos. Vamos deixar a nossa vida mais fit, mais saudável, mais feliz. Eu sou o professor Vinícius. Esse foi o nosso Bi Pilates. E essa é a Be Your Gym, academia onde você só precisa de você. Fique atento para mais vídeos. Clique em algumas playlists aqui que nós sugerimos para vocês. Eu tenho certeza que vocês vão se deleitar. Tchau!